As duas empresas que estão participando do processo licitatório do transporte público de Poços de Caldas apresentaram recursos. Os recursos foram apresentados nesta terça-feira. Agora, a Comissão do Processo de Concorrência de Transporte Público vai analisar e divulgar o resultado da empresa que ofereceu o menor preço da tarifa do transporte, além de outros benefícios. Com isso, será a empresa vencedora que ficará responsável pelo transporte público de Poços. Apenas duas empresas entregaram as propostas, a Autoônibus Floramar, de Belo Horizonte, e a Jundiá Transportadora Turística Limitada, de Sorocaba. As empresas entregaram as propostas no dia 5 de março, mas foram consideradas inabilitadas na fase de apresentação da documentação. Uma das exigências da administração pública no edital é o valor da tarifa, que não deve passar de R$ 4,00. Então, vamos avaliar aí, né? Vai haver essa avaliação por parte desta comissão que foi... Teve essa missão de realmente julgar a empresa que esteja em dia com sua documentação, que apresente melhores benefícios, menor tarifa também para Poços. Mas é aquilo, né? A questão da tarifa é algo bastante complicado, porque geralmente esse contrato, eles são de vários anos para frente, né? E aí são previstas algumas cláusulas de aumento tarifário, assim como foi com a circular. Então, talvez é apresentada uma tarifa excelente, tô comentando apenas, né? Não estou falando que vai ser isso, mas comentando, pode ser, hipoteticamente falando, que é apresentada uma tarifa excelente, só que daqui a um ano tem que haver um aumento de acordo com os índices do IPCA, por exemplo, né? E por isso a gente sabe que aí tem aquela subida e tal, bem exagerada, né? Mas a gente vai acompanhar o transporte público de Poços, que não pode parar. Muita gente depende dele, e agora, neste período do Covid-19, muita gente tem se conscientizado, o que tem sido bem legal, a questão de menos pessoas estarem utilizando o transporte coletivo. Hoje eu estava andando na rua, olhei um ônibus, era lá da Coab, inclusive, tinha uma pessoa dentro do ônibus, né? Motorista, cobrador. Na verdade, tinha três, então, né, Galo? Motorista, cobrador e uma pessoa sentada de passageiro. Tinha um passageiro apenas no ônibus. Então, as pessoas estão, sim, se conscientizando. E é legal, porque a gente está batendo muito nessa tecla de fiquem em casa, evitem aglomerações. Um ônibus é o principal agente de contaminação, se formos pensar. Você imagina ali aquela muvuca que fica, né? Aquele busão indo lá para a Coab, 18h30, imagina só, né? Não só Coab, mas para qualquer lugar da cidade, Zona Oeste, Zona Leste, enfim, qualquer um desses ônibus com aglomeração, eu até indicaria a você, se você puder, se você não tiver aí com pressa, é preferível, porque muita gente precisa do ônibus e acabou, eu entendo. Mas vamos supor que você vê que um ônibus das 6h10, por exemplo, está lotadaço, está bombando. Talvez, se você esperar o das 6h30, das 6h35, que seja, ele vai estar menos lotado, e aí você vai com maior segurança para a sua casa. Por 25 minutos, você vai poder evitar a disseminação de um vírus.